Meu nome é Diego Carvalho, eu tenho 34 anos, sou do jiu-jitsu, karatê e boxe. Migrei agora pro MMA, tô aí disputando agora. Treino no CT Ragnarok, William Ragnarok, treino com os leões, os melhores lutadores que tem aqui de Manaus. É isso aí, vou estar representando a minha equipe, a minha família, acima de tudo Deus. Meu camp é acordo às 6 horas da manhã, vou treinar boxe, muay thai, jiu-jitsu, corro. Faço parte disso, cross, crossfit. E é isso aí, tô bem preparado, tô bem focado mesmo. E vou mostrar um espetáculo pra vocês. Vou estar lutando agora o Lions Fight. Quero agradecer a honra. É um prazer enorme estar lutando. Agradecer ao mestre Bruce, toda a equipe, toda a comissão. E é isso aí, vamos lá representar, fazer bonito. Ouça. Atenção, Diego Passos. Quero mandar um recado pra você, que você fica falando por aí. Todo mundo corre de você, eu tô aqui. Eu vou enterrar a tua carreira, que já é morta, beleza? Eu te encontro, hein?